Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu não poderia deixar de mostrar aqui o Zeus querendo brincar com o Júnior, né? E o Júnior só querendo roer esse osso. Vai desistir, Zeus? Volta, rapaz. Volta. Perturba aí teu irmão, perturba. Ó, gente, esses fiapos aqui que eu falo que é perigoso, ó. Então, vocês estão vendo, ó? Fica desfiando. Isso aqui a gente tem que ter cuidado, porque às vezes eles se engasgam com isso aí, tá? É perigoso. Tem que ficar atento, olhando, prestando atenção. Sempre está fiscalizando para ver se eles não estão engasgados. O osso é muito bom, mas você tem que ter cuidado para não acontecer nada deles se engasgarem. Por isso é que limpa os dentes, por causa desses fiapinhos. Mas pode acontecer de se engasgar, tem que estar com atenção. Pluto voltou pra cá, né, Pluto? Vira pra cá, Júnior, com esse osso. Vira pra cá com esse osso, rapaz. Quero mostrar aqui, ó, você roendo esse osso. Sua força. Sua habilidade com esse ossão. Bob aqui olhando. Gente, então é só isso por hoje. Até o próximo vídeo. Tchau!